Olha só, pai, nossa mãe queridinha comendo, ó, só, pai. Nossa mamãe amada, ó, só. Minha mãe que me dá tudo na vida, ó, só. Minha mãe amada, ó, só. Tomara a Deus que ela ganhe um rim logo, tá bom? Pra Deus agraciar ela, tá bom? Aí ela vai poder viajar igual antes, e dá pra até ir lá na Argentina visitar o pai dela, sabia?